gente quer, eu particularmente já quero mais do que ela, já quero muito mais tempo, mas ela só liberou agora mesmo. Isso aí, galera, muito obrigado pela presença de vocês aqui. A gente está muito feliz, se sente muito honrado. A casa ficou muito mais chique do que já é, graças a Deus. Assim, a galera deu um retoquezão caprichado para receber vocês, viu? Beijão, obrigado. Obrigada, gente. Espero que vocês tenham gostado. E fiquem com Deus. Um beijo. Um beijo. Beijo é meu. Beijo, gente. Aí. Minha barriga. Maquejada, isso aqui.